E aí, mano? E aí, rapá? E aí, meu camarada? Tô aqui em frente ao HD. E hoje eu estou muito bravo. Bravo por quê? Porque estivemos aqui no dia 20 para uma reunião. E naquela semana foi decretado reunião virtual. Virtual. Mas aquele dia foi cancelado. E naquele dia aconteceu o quê? Fala, Carlos. A gente veio aqui na UBS porque a gente pensou que tinha reunião do conselho gestor. Fomos informados que tal reunião estava cancelada, que na verdade não estava, né, pelo que a gente viu. Eu solicitei ao secretário da Saúde que enviasse as atas do conselho gestor desde setembro para cá. E por incrível que pareça, no dia 20, teve uma reunião aqui, onde se fizeram presentes eu, Lourival Delfino, Neto, acompanhando a transição de gerência aqui da UBS. Isso foi constado na ata pelo próprio Thiago, que era gerente daqui. Só que lá, como disse que o Lourival Delfino acompanhou, ao mesmo tempo coloca na lista de presença que ele estava ausente, diz que Maria Leocília estava aqui, o que é mentira, diz que Fernando também acompanhou, o que é mentira, porque quem acompanhou isso foi eu, Lourival Delfino e Neto. O Neto não consta na lista de presença, meu nome não consta na lista de presença, ou seja, um documento falso. Já questionei o supervisor da saúde para ver se ele ia tomar as providências preliminares, como ele disse que é uma questão de conselho gestor, vamos aí conversar com o novo gerente, que era um gerente de uma UBS do São Francisco 2, mas vamos ter as providências preliminares aqui. Agora ele é gerente daqui, vai ter que tomar providência porque essa ata está errada. Além dessa ata estar errada, tem um detalhe técnico. Esse grupo que está fazendo isso está fazendo isso com maldade. Aqui nós estamos preocupados é com o cidadão. Não estamos preocupados com esse, com aquele conselheiro. Aqui o conselho tem que funcionar. Se não funcionar, vamos tomar as medidas cabíveis para tirar esse pessoal que, pelo jeito, quer tirar nós aqui da UBS. Hoje vai ter um papo reto aqui de forma amigável. É. Se não resolver de forma amigável, é polícia neles. É polícia neles, porque isso aqui tem que ser feito com seriedade. Com certeza. Com seriedade mesmo, maturidade e sabedoria. Vamos lá, rapaz. Falou. Estamos aqui na UBS e na HD. Estamos agora falando com o gerente aqui, o Vanderlei, sobre essa questão aí da ata. Foi uma reunião extraordinária. Vamos atrás desse problema, porque não fomos acionados, ninguém acionou nós, ninguém conversou com a gente, fizeram uma reunião aí fora do contexto. Essa reunião tem que ser cancelada. Ela é nula, porque nós viemos aqui para uma reunião no dia 20, que é o que estava convocado, e informaram para a gente no dia 20 que essa reunião do dia 18. No caso, repetindo, nós viemos aqui no dia 18 para a reunião que estava convocada. E no mesmo dia 18 informaram que essa reunião foi cancelada. Nós estávamos aqui nessa transição de gerência, acompanhamos eu, Neto, Lourival Delfino, né? Não estava aqui Maria Leocília, não estava aqui Fernando participando, nada. E a gente foi informado que essa reunião foi cancelada. Tudo bem, mas estivemos aqui. E hoje a situação até piorou, porque a gente constatou aqui que essa ata de reunião extraordinária foi feita no dia 20, dois dias depois. E a gente estava aqui no dia 18, que era o dia da convocação. Não fomos convocados, nem sociedade civil, nem conselheiros, para participar aqui numa reunião no dia 20. Então, na minha opinião, é um documento falso. Foi assinado por pessoas que atestaram uma reunião que é nula. É nula por lei e é nula também por ato. Então, vamos encaminhar a Polícia Civil para as investigações e logo em seguida também vamos dar a decretação dessa nulidade de ato. Ou pelo Conselho ou pela Justiça, por um dos dois. O fato é, essa reunião que teve, além de não ter nenhuma conotação oficial, tá? As pessoas estão de má fé. De má fé aqui com o pessoal, não com a gente. A gente é conselho. A gente vai estar aqui participando, independente de ser do conselho ou não. Exato. Isso foi de má fé de pessoas que estão usando o conselho para se garantir, para se fazer e para tirar pessoas que não tem nada a ver com o contexto. Exatamente. A gente está fazendo um trabalho aqui sério, digno, tá? Focado nas pessoas e não em pessoas. E quem violou a regra da eleição vai ser investigado. Quem trabalha na área da saúde e está aqui como conselheiro vai ser investigado. Vai ser chamado na delegacia para prestar esclarecimentos. Por que você trabalha na área da saúde e você se candidatou sabendo que não podia? Você fez o que a lei não manda e que ela proíbe e cometeu o crime. Vai ter que responder. Pela posição da fé. Pela força. Valeu.